Pra que ir, Stroller? Tô indo. Vai, Stroller, pula as costas dele. Não sei onde pega aí, Alfa, vou pegar. Aqui atrás. Não, pega você, porra. Não, eu já tô de sniper. Veio de sniper, hein? Tem mais um aqui, velho. Aonde? Fala pra mim. Ah, velho, tem três lá. Tem três, Stroller. Vai, Stroller. É seu, Stroller. Morreu, pois morreu. Barricada, Stroller. Barricada, Stroller, as costas. Isso. Aí não, Stroller. Boa, Stroller. Segura. Tem mais um. Ele tá no meu loot, Stroller. Tá rushando a pilastra. Foi pra da frente. Foi pra. Segura, Stroller, segura. Pelo amor de Deus. Sem munição. Foi pra penúltima. Vai de facada nele. Isso, fica aí, Stro. Nossa, se eu matar esse cara, velho. Rushou. Pronto, tá na última agora. Agora você e ele, brother. Isso é onde, Stro? Estacionamento. Embaixo. Caralho. Boa. Stro, traz ele pra minha visão, irmão. Mano, peraí. Ele tá embaixo, pô, não tem como não. Eu tô vendo você, Stroller. Na minha frente. Não vai fazer T. Matinho aqui, ó. Puta tá, que pariu. Tá, eu tô meio de outro lado. Ah, velho. Ah, valeu. Tô tomando tiro aqui, hein. Não sei onde você tá, irmão. Você tá muito longe, Luque. Tá rushando em você, Stroller. Tem dois. Beleza, chama, bota o pé. Boa! Nice, caralho! Onde tá o outro, Stroller? Tá aqui na minha frente. Tem mais um, Stroller, vai rushar. Vem pra trás. Nice, velho, nice! Nojento. Achei. Ih, tem um aqui embaixo, só se esconde. Eita porra, viado! Eita caralho! Caralho! Que tiro, cara! Ali, pô, correu! Ah, tá. Tem outro ali no lado. Cantinho. É, foi pra esse mesmo. Foi pra esse lado, mano. Tô ligado. Nossa, Stroller, salvei tua vida, hein? Morreu ele. Que cagado. Tem um cara aqui embaixo. Tem dois caras indo pra aí. Do estacionamento onde vocês jogaram. Onde vocês jogaram? Bem pro... Nossa. Eu vou tentar matar um, agora daí. Que eu vou só esperar ninguém vir. Só esperar. Foi um. Cadê o outro? É por cima? Vocês pegam de costa. Ah, ah, lá no riote. Olha lá, é, botou o riote pra cá. Deve ter... Sai daí, mano. Tem outro atirando nele, eu acho. Só. Tenta distrair ele pra eu tentar matar. Deve ter play lá na ponte. Tem como destruir, ó. Tô mudando de posição, peraí. É, tem outro player atirando nele. Atirou em outro lugar. Pegar ele por aqui, ó. Ah, achei. Aonde, Stro? É, a estrada. É mó ruim subir aqui, velho. Cuidado com os zumbis, hein, ó. Achei. Caralho, o tanto de barricada que o cara pôs, velho. Tá me dando em mim? Tá me dando em mim, esse viado. Não, ele tá trocando tiro com alguém, Stro. Vai atirar junto, mano. Caralho, Stroller, caralho. Porra, muito útil ali, velho. Ajudou na ponte. Cuidado, que aqui em cima tinha mais um, eu acho, hein. Onde? Aqui pra cima. Ele tava atirando aqui pra cima, não sei se ele matou. Não vi se apareceu aqui.
É, cuidado. O cara tava atirando nele mesmo. Tá, tem um hotkey. Tô vendo. Não sei se tem player. Vem cá. Caralho, Strugger! Caralho, moleque, tem muito, muito loot. Ó, a M200 é minha. Vou lá ver. Achei. Caralho, o mano matou de... Olha o custo, mano. Velho. Matou de Tech-9, velho. É, se escutou também. Pô, oh, tá cheio de loot aqui. Aonde? Nossa, tem muito sniper aqui, velho. Não, mentira, não tem não. Pega e desloga, pô. Não sei onde sai até. Mano, eu tô achando que esse rosca bem tá de hacker, velho. Se bem que não, né? Tá nada, morreu umas par de vezes agora aqui, ó. É, eu tô ligado. Mas ele matou pra caralho também, mano. Não a gente, mas matou pra caralho. Cara, tomei. Mas isso aí deve ser... Deve ser clã. Onde você tá, Estranho? Ó, outro procura morrer de novo. Tomei, não sei de onde veio. Achei. Eita porra! Quem é esse Strule? Tem um play aqui atrás, viu? Ele logou. Mata aí, Luqueta, vai se fuder. Tem o Wesley Snipe que... sobrando aí, ô Strule? Ele tá indo pro Strule. Hã? O Wesley, o Wesley safadão? Uhum. Não. Wesley Snipes. Nesse que é isso aí. Sniper, caralho. Ai, tá aqui um cara aqui em mim. Isso, tô atirando ele, filho. Tô vendo isso. Olha que isso, velho. Nó. Caralho. LOL. Caraca, ai, esse... mano. Ai, tomei. Tô tomando dano. De da onde? Da onde? Eu tô tomando dano!